Aproveitar que tem bastante gente na live antes de passar o ad e falar da Bonox, tá bom? E o dízimo agora tá com Bonox. Pra quem não sabe aí, exclamação Bonox, você vai cair no site aqui, ó. Esse é o site, tá? Hoje em dia eu acho que ele tá entre os principais sites aí, se não for o principal site de compra de gift cards. Então tudo que você imaginar, velho, de gift card tem aqui, ó. Tem, sei lá, coisa do Spotify, tem coisa do Xbox, Valorant, até Roblox. O que mais tem aqui? Tem coisa pra Uber, tá ligado? Outback. E geralmente é mais barato do que você comprar no site, tá ligado? No site oficial. Além disso, ainda tem o cupom de desconto Yoda, que você consegue mais 5% de desconto. E tá rolando uma campanha de verão, beleza? Essa campanha aqui, ó, verão. Esses que estão no desconto de verão estão dando 10% de desconto. Lembrando que o cupom não acumula no bagulho de verão lá, na promoção de verão. É isso, mano. Então quem quiser comprar qualquer tipo de gift card mais barato, compra no site do Bonox, é 100% seguro. E usa o cupom de desconto do Yodinha que você ganha mais um desconto aí com 5%, tá bom? Nós iremos adotar, entre aspas, um iodista prata ou bronze. E em 6 meses, com muita raça, dedicação e iodismo, nós iremos ensiná-lo a jogar League of Legends até chegar no nível mestre em apenas 6 meses. O cara vai ter que se dedicar, ele vai ter que comer League of Legends, viver, sonhar. O cara realmente tá a fim de ser um jogador diamante 1, mestre, grão-mestre, quem sabe um pro player pra bater no Faker e revolucionar o cenário, né? O que você acha que você não sobe, velho? Eu sou ruim. Eu tive alguns desentendidos com a escola e... Pode ir, tá tudo bem. Mas eu tive algumas vezes pedidos com a escola e eu reprovei no segundo ano. Justo. Então, eu vou esperar fazer 18 anos pra fazer um supletivo, porque eu obviamente quero terminar o ensino médio. E é justo. Quero e quanto tempo médio. Você tá esperando, você vai lançar aquela gameplay. Exatamente. Ele jogava de zero e aço. É, Yasuo player no bronze, né? O Univec jogou de aço. Todo bronze joga de aço, né? Incrível. Próximo é o meu mano, Kurones. Meu mano Kurones, ele é bronze 1. Ele tá atualmente no ranking 2 milhões e 400 mil. Tá bem, daqui a pouco ele vai pro mestre, top 500 ali. Olha que doideira, de top 2 milhões e 400 mil pra top 500. Olha aí que doideira, né? Eu tô afundado no bronze há 3 anos e, cara, eu não aguento mais. A true é que eu quero sair, porque eu não aguento, tá difícil. Por que que você acha que você conseguiu chegar só no bronze 1, máximo? Você não conseguiu subir mais dinheiro? É porque eu sou ruim. E também, mano, porque, tipo, visão de mapa também. Macro, não manjo nada. Eu posso estar forte, mas, mano, não sei distribuir vantagem. Mano, é foda. Justo. E o nick dele é Cardemondes. Ele é prata 4. Nessa season ele tem 16 vitórias e 19 derrotas, tá? Nessa season que atualizou agora. Ele era bronze 2 em 2020, prata 4 em 2021, evoluiu. E ele chegou a prata 2, mano. Olha aí, ó. Prata 2. Ele jogava, deixa eu ver aqui, ranqueado. Aqui em 2023 não tem muita noção, mas por enquanto ele tá jogando de Lucian, Sylas, Ryze. Olha aí o Ryze. Olha o caçadinho dele, 100% de in-rate. Leblanc, Akali. Aparentemente ele é meio mid barra DC, pelo que eu tô vendo aqui, né? Maylin tá aí, Maylin? Salve, Yodinha. E aí, meu irmão, beleza? Ei, salve. Salve, chat também. Como é que você tá? Você tá bem? Mano, tô bem, cara. Obrigado aí pela oportunidade, viu? E eu que agradeço. Agradeço muito, velho. E eu que agradeço, mano, Maylin. Maylin, deixa eu te falar, eu te chamo de Maylin ou de Cardemondes? É você esse nick aqui, né? Cardemondes? É, sou eu. Você tem noção que, tipo assim, você pode se tornar um novo pro player e que já existe um pro player chamado Maylon, né? Aham. Uh-huh. É o sucessor. É, então você quer continuar sendo o Maylin, não o Cardemondes? Não, quero ser o Cardemondes. Esse Cardemondes, mano, sabe o que foi? Fala, Eu tinha uns 12 anos de idade, né? Aí eu tava pensando aqui, eu ia criar um nick pro meu Xbox, aí eu pensei, pô, vou pegar carro, aí o carro demônio, eu botei Cardemondes. Aí só que eu não botei Demon, né, por causa que eu tava com medo da mãe pegar eu e dizer pra eu não jogar. Aí eu coloquei Cardemondes pra confundir. Caralho, Stonks, em 3 anos de idade já tava pensando em tudo isso já. Eu vou te chamar de Cardemondes, velho. Eu acho que Cardemondes... Tá. Quantos anos você tem? Tenho 18. 18 anos de idade. Você joga LOL. Se apresenta, irmão. 18 anos de idade, já falou do Sonic. Bom. Fala do LOL aí, principalmente. Quando que você começou a jogar? E como é que você tá hoje em dia? Por que que você topou aí participar dessa jornada? Tá certo. Bom, eu comecei a ter contato com o LOL em 2017, quando teve o MSI aqui no Brasil. Era quando eu passava lá no Esporte Espetacular, Globo Esporte. Joguei esse MSI, inclusive.
Primeiro, quando eu vi, eu achei estranho, né? Porque pra mim, o único jogo online que existia, assim, de competição era CS. Aí eu achei estranho, pô, jogo de fadinho. Entendi. Tem graça nisso daqui. Mas como eu sou competitivo, eu gosto de assistir competição, eu comecei a assistir, né? Porque, pô, se tiver passando um golfe ali, tipo, se tiver uma disputa acirrada, eu assisto, tá ligado? Brabo. Eu gosto. Aí, pô, comecei a assistir, comecei a acompanhar, só que eu ainda não jogava, né? Porque eu não tinha um computador. Aí, em 2020, na pandemia, que eu ganhei um notebookzinho da Lenovo. Na pandemia também. Olha que doido. Na pandemia. Rodava o jogo a 30 de FPS. Caía na teamfight pra 15 ali. Aí eu tinha que mexer no bloco de notas pra diminuir a resolução pra, né, começar a ganhar FPS de alguma forma. Brabo. Aí eu jogava com aquele mousezinho da Multilaser lá, mas dava pra... E você jogava sozinho? Você não jogou também com amigo? Alguém te apresentou? Não, como é que foi? Não, eu comecei a fazer amizade ali, tá ligado? Porque tinha uns amigos que jogavam na minha escola, né? Aí eu comecei a fazer amizade com eles, né? Com o LoL. Eu não era tão amigo deles naquela época, mas eu comecei a fazer. Começou a entrar no grupo dos Nerdola. É, exatamente. E era legal, tá ligado? Era gente boa. Inclusive, acho que tem uns aí no chat. Da hora. Dando salve pra eles. E eles são que elas, esses moleques aí, esses amigos? Do meu elo, acho que eu sou o cara que tem mais elo aqui. Puta que... E seu maior elo foi Prata 2, é, pelo que Prata 2. Você mora onde, irmão? Eu moro em Fortaleza, Ceará. Fortaleza, nordestino aí, meu mano, Cardemondes. E aí você começou então tryhard na pandemia. Na pandemia. Aí, só que ano passado, né, eu fiz um agrado pra mãe. E economizei aqui e ali, né? Aí eu ganhei um PC assim legal. Aí eu comecei a jogar mesmo, só que. Aí, como eu tava concluindo o ensino médio, ano passado, eu não tinha tanto tempo, né? Eu ficava de 7 às 6 horas da noite no colégio. 7 da manhã às 6 horas da noite. E então, agora acabou. Acabou a escola agora. Acabou. Agora é desemprego, né? Aí, complicado. Tá triste, né? É. Tá triste que acabou a escola, né? Tô muito triste, pô. Graças a Deus. Entendi. Então, beleza. Eu acho que você já vai responder uma pergunta que é importante. Eu vou fazer ela primeiro, né? Eu fiz no final, mas eu vou fazer ela. Então, tempo você tem pra jogar e pra se dedicar, então? Tenho. Tem tempo de boa. 24 horas, por exemplo. Comer de LOL, já tá LOL. É, acordar falando de LOL. Sonhar LOL. LOL. De tarde, se eu puder ir ver uns valdezinhos comigo, tranquilão, de boa. Com certeza. Então, beleza. Então, eu já respondi uma pergunta. Vou te fazer mais algumas perguntas, meu mano Cardemondes. A primeira, né, que eu queria ver aqui é... Tô vendo aqui os status, né, mano? Você jogou pouco nessa essa season, mas também... Não, jogou pouco não. Até que você tá jogando bem até, né? Tô spamando aqui. Essa mão no joguinho. Eu vi que você tá bem de Sylas. Você joga no mid, é isso? Jogo. Sou meio mid e jungle. Mid e jungle. Mas eu jogo ADC às vezes, por causa que eu tenho um duo que é suporte, aí eu jogo com ele. Entendi. Os dois no mesmo elo ali, prata, bronze. Prata, bronze. É o do terrorismo. Do terror, tá. Beleza. Os seus campeões que você mais gosta são esses que você tá jogando? Você tem alguma preferência? Ou é polilane? Como é que é? Eu sou... Mancho, assim, eu sou polilane, né? Mas, tipo, quando o meu parceiro ali de equipe tá lá desconfortável, não com a lane, né? Mano, a responsabilidade do pai é que ele domina, dá um beijo, né? Eu assumo a responsabilidade. Eu não sei se eu jogo bem, né? Mas em todas, mas eu jogo ali, pode ler às vezes. E de champion? O que você mais gosta? Fala uns três aí. Eu gosto de mage control, cara. Eu gosto de Vito. Tá. Eu jogo de Orianna. Gosta, Azir. Mas não joga, né? Não jogou nenhuma partida aqui. Não, né? Aqui não, né? Mas quando eu tava com o PCzinho lá, aquele notebook lá, eu só spamava Orianna, e depois Sylas. Orianna, Sylas. Entendi. Beleza. Então você curtiu os mage control. Mas também gosto de um assassino aqui também, né? Eu faço porque às vezes eu quero subir de elo, né? Porque em vez de controlar é difícil subir de elo. O pessoal só se manda. Não, beleza, fechou. Mais uma pergunta que eu quero te fazer. Essa é importantíssima. Eu acho que essa é a mais importante de todas. Eu vou fazer pra todo mundo. Você sabe que, mano, a partir do momento que, se, no caso, eu te chamar pra participar da jornada, você vai ser julgado por um monte de gente do chat, que vai falar kkkk, nunca vai subir, cara ruim, não sei o quê. Ou então você vai cair, tipo, um cara no seu time, assim, o cara vai estar mó invejoso, assim, ele vai falar, você que é o cara que tá sendo ensinado pelo Yoda, então toma, bum. Ele vai lá e se mata na torre, por exemplo. Você tem ciência disso? Não, tenho, claro, tenho. Mental blindado, não vou tiltar com isso, não. Eu não sou muito de tiltar na solo kill, não. Meus amigos são troll, né? Então eu jogo com eles ainda porque eu não consigo tiltar com eles, não. Então, beleza. Então você acha que pior que seus amigos não vai ser? Não. É bem capaz, mas acho que não.
Entendi. É capaz, mas acho que não. Beleza, beleza. Voz de Smurf. Tô te falando que você é Smurf. É Smurf ou... Não, não. Eu jogo esse jogo há 3 anos mesmo. Então, tenho 18. Então eu já vou te perguntar aqui, meu mano, Cardemons. Por que que você acha que você não sobe de elo? Você não conseguiu sair do prata? Cara, eu vou falar a real. Eu acho que falta conhecimento, tá ligado? Eu não tenho muito conhecimento sobre o jogo, porque eu sou novo, né? Aí, só que, mecanicamente, claro, todo mundo tem que melhorar mecanicamente. Mas o conhecimento do jogo, às vezes eu vou lá, tô forte, mas não sei o que fazer. Tô tipo 5-0 de Silas, mas eu perco o jogo e boto... Aí eu fico com a culpa em mim, tá ligado? Porque entendi. Eu tô forte, né? Eu que tenho que carregar. Entendi. Então, eu quero melhorar nesse conhecimento meu. Brabo. Última pergunta, então, meu mano. Dia a dia. Vamos lá, aceitou tal jornada do Yodinha, começou a gameplay. Sua mãe falou assim, vai dormir, você precisa entregar o currículo amanhã, o que você faz? Cara, aí eu continuo jogando, pô. Aí eu tenho que conversar com a mãe depois, mas eu... Aí vai no limite, né? Até apanhar da mãe. Quando apanhar, tem que sair fora. Quando o chinelo, ela pegar o chinelo na mão, aí é outra história. Beleza. Então tá aí, rapaziada. Vai lançar gameplay até ela pegar o chinelo na mão. É mano Cardemondes. Obrigado aí pela obrigado, participação. Eu que agradeço. É um prazer, tamo junto e aguardo aí na recepção. É, seria mais fácil, na minha opinião, ensinar um cara novo do que ensinar um cara que joga lá há 8 anos. Ele tem muito vício que, velho, pra ele sair desses vícios dele vai ser complicado, vai demorar mais. Mas, por que que hoje eu estou optando por Cardemondes? E vou botar aqui os meus motivos, tá? O chat que tá vendo, eu vou falar o porquê que eu estou optando por ele, Cardemondes. Não é só pelo nick diferenciado. Primeiro, é o primeiro cara que falou de, mano, investir de PC e de melhorar e de se dedicar pra conseguir um PC melhor e jogar melhor, tá ligado? E comer League of Legends. É, aparentemente ele realmente gosta do jogo. Eu vi o perfil dele e eu gostei muito que ele tava spamando mais jogo de todos. É o que mais tem jogo ali ranqueado, né? Apesar de não ter muito ainda, mas é o que mais tem jogo ranqueado também. Gostei da fala dele, do cara tá ali investindo e tal. Achei que é um cara que é moleque novo, né? Veio de... Tá vindo aí de Fortaleza, moleque novo. Se eu não me engano, eu acho que ele joga desde 2020. São 2 anos aí já. Mas isso significa o quê? Que, mano, quando o cara joga um jogo por mais de 2 anos... É porque o cara realmente curte o jogo, tá ligado? Eu acho que é um tempo bom. Então, pra mim, eu acho que ele segue bem os requisitos. Ele chegou prata 4. Agora ele está prata 4. Foi o cara que mais jogou nessa pré-season ranqueada, né? Mas eu sinto que eu acho que o Cardemons, ele vai lidar mais a longo prazo com o mental dele. Eu acho que pra mim o que mais vai contar é o mental disso.